fazendo hoje mais um vídeo de 99 noites. Gente, como eu disse, eu ia conseguir a chefe e a decoradora. Eu vou fazer assim, ó. Tudo que o meu grupo decorar, eu vou ajeitar pra fazer uma base boa. Ou eu compro alguma coisinha, mas eu vou tentar ir com a classe algumas pessoas com a classe Alien, por quê? Porque vai ser mais fácil, eu acho. Não vou com pessoa com classe decorador, porque aliás ela vai tirar tudo que eu decorar. Tá, não foi ninguém com classe decorador. Eu tô de boa. Ai, eu fui com uma pessoa. Eu não sei que classe é ela, mas tá bom. Tivesse mais. Eu tomei roupa de novo, gente. Mas tá tudo bem. É por causa desse tempo. Ó, tem uma pessoa com 2 bandagens. Ela largou aqui 2 bandagens. Vamos ajudar nos primeiros dias o fogo, né? Depois a gente vai tentando ajudar ali a máquina. Mas acho que eu vou colocar 3 madeiras ali só pra poder, né? Eu vou tirar algumas coisas dessa casa se der pra tirar, né? É que dá pra tirar algumas coisas. Eu vou tirar a mesa e o tapete, porque eu quero colocar na base do tapete. Ai, socorro, Deus. Vou pegar essa coisa aqui. As cadeiras que tem que colocar elas sempre na máquina. Não pode colocar fora. Vou pedir pro guri que deixa eu decorar. Pra ver se ele fala da minha língua, né? Eu pedi pra ele se eu posso decorar. Quando ele vir pra base da noite. Vou tentar ir atrás dele pra poder falar com ele. Vamos esperar ele ir pra... Ai, não dá hoje porque, né? Eu acho que não me entende. Mas tá bom. Se ele usar... tá bom, beleza. Aqui eu vou fazer uma mesinha, né? Isso daqui, acho que serve pra poder colocar comida, né? A base não vai ser assim, tá, gente? Vai ser bem diferente. As que eu quero fazer. Eu já vi no YouTube, então vou tentar fazer. Eu tava tentando vários dias com minhas amigas, só que demorou. E a gente não conseguiu fazer ontem, porque a gente tudo morreu. Não deu certo. E eu tava com a classe chefe e decorador. Por que eu tava com a chefe e decorador? É porque eu usei um celular com decorador e o outro com chefe, que esse daqui eu também tenho chefe e decorador. Aí eu peguei e aí eu tirei o decorador e aí eu fiquei com as 2 classes pra poder decorar. E aí deu ruim.
Eu vou procurar coisa pra fogueira que eu acho que o Guri não tá procurando, é isso. Gente, eu acho que eu vou com outra pessoa. Que aí tem mais pessoas, vai ser mais legal ainda. Vamos com mais pessoas. Tô saindo aqui, eu tô no 89 noites. Vou entrar de novo e vamos ver com mais pessoas que tem classe Alien, que eu quero que venham pessoas com classe Alien, que elas podem salvar as crianças. Vai ser mais rápido, mais prático. Né? Deixa eu entrar. E, gente, quem quiser ter minha amizade, me fala num vídeo meu. Pode ser nesse se tiver um comentário, ou no outro de 99 noites. Meu nome é Ana Fofa 4. Aí vocês me falam qual é o seu nome pra eu poder... aqui no Roblox pra eu poder pedir, ou vocês pedem amizade pra mim e eu só aceito. E aí vocês podem jogar comigo 99 noites. Gente, normalmente eu vou conseguir só jogar 99 noites no sábado de manhã ou sábado de tarde. Sábado de noite não. Vamos ver com outra pessoa que eu posso ir. Mas, gente, ninguém vem. Espero que não tenha ninguém com classe de decorador. Vou falar pra todo mundo que não é pra tirar, que não é pra fazer nada da bancada que eu que vou construir, né? Vou falar pra todo mundo. Vou pedir aqui, né? Tá, já pedi, ninguém me respondeu. Enquanto isso, eu vou pegar comida que eu acho que vai ser essencial nessa noite, né? Vou deixar que eles pegam madeira hoje, né? Tá, a Chloe já disse tá. Vou pedir a amizade de todo mundo aqui por aqui, né? Peguei comida, que eu acho que vai ser essencial. Nessa noite, né? Porque tem bastante abóbora pelo mapa. A gente tem que aproveitar essa nova atualização 99. Essa atualização 99 noites de Halloween. Por quê? Mesmo que ela não saiu ainda e já passou Halloween, vocês têm que aproveitar porque elas dão abóbora. A abóbora é super bom. E tem bastante comida. Olha aqui como tem. Tem 4 refeições de comida. Na verdade, 4, né? De matar a fome. Ai, gente. Alguém saiu? Gente, socorro, a fogueira. Tá, eu acho que eu já peguei bastante comida, né? Separei bastante comida. Agora eu vou ajudar meus amiguinhos a pegar coisa pra fogueira. E vou pegar também umas mudas pra poder, né, replantar na nossa base, onde que estão deixando espalhado, porque a gente vai precisar. Aí,
segundo nível expandido no mapa. Agora a gente vai procurar, já que é o primeiro dia, a gente vai procurar sucata, essas coisas, né? E, na verdade, coisa pro fogo. Vou pegar a sucata só dessa vez. E vamos ver o que tem dentro dessa casinha, porque provavelmente a gente vai precisar de alguma coisinha dentro dela. Ou tem mesa. Mas acho que não vai ser tão útil, mas tá bom. Por enquanto, né? Não vai ser tão útil assim. Eu vou ter que levar uma cadeira, né, na mão. Rifle, vá, no primeiro dia já tá ótimo. Eu vou ter que levar escravão. Depois eu volto aqui pra poder buscar o resto. Porque a nossa fogueira tá precisando também, né? Meu Deus, tô arrasada com a garota. Pedi pra ela não gastar nada e ela tá gastando. Tive que ficar com 2 planos de prateleira, porque a gente não vai precisar agora. Uma prateleira já tava ótima pra poder colocar as comidas dentro. Tô arrasada com essa garota. Meu Deus, e ainda tá comendo demais. Eu só peguei uma abóbora, porque uma abóbora já tá ótimo. Eu vou ajudar a menina, porque... A menina tá bugada. Ou eu que tô bugada. A menina vai morrer. Era eu que tava grávida. Ela morreu. No segundo dia. Eu não tenho bandagem pra procurar. Vamos ver se nesse baú deve ter bandagem. Vou machado. Não tenho bandagem. Se tivesse bandagem, teria lá no negócio da terceira criança. Mas a menina não precisava se arriscar tanto assim. Ela deveria ter saído, porque ela viu... Ela tá com pouca vida, né? Eu vou ver se eu consigo salvar a segunda criança, porque eu tô com um bom machado. E 2 pessoas do meu time morreram. Vou ver se dá pra salvar, né? Ele pegou. Vou tentar salvar a criança. Com cuidado agora, né? Com cautela. Deixa eu... bandagem.
pegar a bandagem. Vou salvar a menina, aquela que morreu primeiro. Porque a outra gastou tanta coisa minha. E também porque a menina morreu primeiro, né? A outra saiu porque ela morreu, então só tem a Chloe agora. Ai, eu tô com fome. Ah, não, que comeram tudo. Socorro. Eu não tô com a classe de chefe, Jesus. Eu vou ter que ir atrás de comida. Pra poder comer e me alimentar, né? Deixa a próxima classe que eu quero é Cyborg. Mas aí vocês devem estar pensando, ai, mas como tu vai conseguir Cyborg sendo que ela é 600 diamantes? E eu tenho 4. Bom, eu vou fazer assim, eu vou comprando Robux pra poder, né? Indo. Aí, deixa eu salvar a Chloe. Deixa aqui atrás pra... Só pra não me dar raiva, sabe? Eu vou comprar uma cama. Uma cama já é o suficiente. Eu gosto de deixar as camas aqui atrás. Gente, não vai dar pra fazer a base porque eles gastam coisas. A guria gastou, sendo que tinha 20 ali. 20 já daria pra... Na verdade, eu gastei um pouco, mas aí ela gastou com o resto de outras coisas com madeira. Eu pedi que não era pra gastar. Então, eu vou deixar eles que gastem. E aí, eu só arrumo. Porque senão não vai dar pra fazer base. Quando eu for fazer base, quando eu tiver coragem de sozinha, eu vou. A gente, porque eu não tenho coragem, literalmente. Achei semente, eu não gosto muito da semente. Melhor do que nada. Que isso? Oxi. Tá bom. Vamos ver. Combustível. Ai, tem um lobo atrás de mim, socorro. O lobo ficou ali. Agora tem um lobo atrás de mim, mas quando chegar na fogueira, ele não vai conseguir passar. Gente, esse vídeo é bom por causa que as pessoas que não têm... não sabem jogar direito, tipo, não sabem como é as coisas no 89 Noites, é melhor assim, tá? E a classe decorador, eu recomendo pra quem gosta de decorar mesmo. Eu gosto de decorar base, então eu comprei a decorador. Mas não recomendo pra quem não gosta de decorar base, por quê? Porque aí você não vai decorar a base, tu vai ficar literalmente
Eu não sei fazer nada, não gostar de usar. Gente, já volto. Achei que tem pessoa aqui na minha casa. Aí chamaram ela, a minha amiga. Tá, eu tô pegando aqui comidinha. Peguei o pé de coelho sem saber de quem era, mas tá bom. E eu tô pegando comida. Eu tô sozinha. Meu Deus, eu tô sozinha. Me deixaram sozinha. Jesus. Vamos ver quantos dias eu consigo sobreviver sozinha, né? Eu vou procurar recursos pra fogueira. Eu acho que eu já não vou decorar mais nada, né? Porque aquilo dali já tá ótimo pra mim. Que é comida o suficiente. Procurar recursos pra fogueira. E já que eu tô sozinha, vai ser bem mais difícil. Mas vamos ver quantos dias eu consigo sozinha. E aí a gente vai vendo outras horas quando que eu consigo de alien. E quantos dias eu consigo sozinha de alien. E quantos dias eu consigo sozinha de chefe. E depois vamos ver ciborgue, se eu conseguir a ciborgue. Aí consegui expandir no nível 4. Tá, eu vou tentar salvar a criança. Eu tenho que ter mais tiros. Procurar mais baús. Vou ter que, né, explorar. Peraí, o comerciante tá aqui hoje. Que aí dá pra trocar minhas peles pra um saco bom. Que eu não vi ele. Não, não tem. Não tá aqui. Ali tem cortiças, mas eu vou tentar pegar. Quando vocês estão aqui, vocês fazem isso. Só correm. Pega e corre. Quando é lobofa aí é mais complicado. Aí tu fica aqui em cima do balanço. O escutista tá aqui também, né? Aí. Ver se dá pra tirar neles. Tem. Eu vou pegar combustível e vou me embora. E quando eu estiver bem forte, eu vou tentar ir no negócio de diamantes. Mas acho melhor atacar quando tiver com mais pessoas, que aí eu tenho mais chances de não morrer. Vou procurar mais coisas por lá, porque eu vi tem bastante coisas. Ai, eu não sou boa. Eu não gosto de ser atacado sozinha, sabe? Fica difícil. Mas eu vou tentar. Porque eu tenho pouca arma. Se eu tivesse com um alien, eu daria, eu acho. E agora que eu tô sozinha, eles vêm mais forte porque tinha mais pessoas antes comigo, entendeu? Tentar atacar eles com machado forte mesmo. Não é machado forte, bom machado. Quando eu tiver com pouca vida, eu saio. Nem agora, né? Tô. Por isso que eu tenho que procurar bastante munição. Ai, só veio 2. Ai, aleluia.
Aqui e aqui. Acho que logo a gente vai precisar disso e disso. Tô com fome, então vou pegar as comidas que eu tenho aqui. Gente, vocês me falam. O que vocês querem mais que eu faça aqui no 89 noites, tá? O que eu posso fazer por aqui? Eu não tenho nada pra trocar com aquele negócio ali. Então eu não vou trocar absolutamente nada. Ai, começou a chover aqui. Porcaria. Eu vou pegar uma lança. Ai, que porcaria. Tem que procurar hoje bastante coisa pra fogueira não apagar. Eu quero chegar até o nível 6 rápido, então vou ter que procurar, né? Bastante coisa mesmo. Ai, socorro, Deus. Aqui, achei. Eu vou chegar e vai ter bastante coisa pra fogueira, tenho certeza. Tem armadilha, a gente tem que ter cuidado com essas armadilhas. O jogo tenta nos enganar, mas a gente tem que ser mais rápido do que ele. Vou ter que começar a pegar comida de noite, eu acho. Pra eu não morrer de fome. Acho que eu devo botar um ovo pra poder só passar minha fome. Não ficar com tanta fome, eu tenho que comer carne crua mesmo. Na noite eu acho que vou ter que fazer isso de novo. Aqui, isso daqui é bom. Isso daqui eu não vou deixar passar, né? Acho que eu vou deixar isso daqui lá na fogueira e depois eu vou procurar coisas perto da fogueira. E, gente, vocês devem estar pensando, por que eu não vou lá naquele bicho? Na verdade, naquele comerciante, outro comerciante. Porque, literalmente, eu não tenho nada pra trocar com ele. Na verdade, eu não tenho moeda. Vou comprar agora uma bússola e vou marcar onde que tá a minha fogueira. Porque se apagar, né? Tá, a minha fogueira é no sul. Tá bom, no sul, tá bom. Vou pegar... Ai, comida da criança, agora que me lembrei. Vou levar a uva também um pouco. Ai, a coruja. Gente, quando a coruja estiver aqui, a gente tem que, né, ter o máximo de cuidado. Porque a gente tem que ficar parado quando estiver perto da gente. Uma coisa que eu não fiz. Vou tentar matar esse coelhinho. Não tem nada absolutamente que a gente possa comprar. Só tem isso. Mas a gente já comprou. Eu acho que já vai ser o suficiente. Eu vou me alimentar bem na floresta. Porque é uma pessoa que estão chamando, tá? Eu vou estar jogando aqui, depois eu volto quando a minha fogueira estiver no nível 5.